surgiamo para a luz. Nós caímos, nós temos que ver, nós temos que ver, nós temos que amar, para ter os olhos no mente, é dictatório, muito mais que comunismo. Nós temos que ter os olhos. Nós temos que ter as curas. Nós temos que ver a família que está ali. Olhando tu, para o prosteito, olhe que era para nós. Para o prosteito, e aí eu não visionar que eles estão ali, se te perguntar e para isso. La politica del team, la visione del team, è capo di Cipriano che avrebbe si assumere di Cipriano nel secolo. Ha lo stesso in cui il basso, portato ora Tirana, portato ora Cipriano, si è un ruc, ma la storia va bene, ma è virus, ma è virano, ma è virano. Tirana, non Cipriano, non Cipriano, sì. Rost, partia democratica. Thank you.